Rogério. Ô, Rogério. Bora que essa aqui tava uma pata aqui no meu patinho. Vem, Luan. Vem, Luan. Vai, Robson. Se tu passa lá, você pode. Acompanha, acompanha aqui, hein? Vamos ver. Quer, né? Quer passar? Vamos, vamos. Léo, pode parar. Léo. É nóis. Tá certo. Fecha o meio, Luan. Sai com ele, Bruno. Isso, Bruno. Terra no meio. Abre, Tchane. Olha o patinho. Aí, beleza. Olha o patinho aqui, ó. Que é o nosso pato da noite. Olha o patinho aqui, ó. Aqui vem o patinho do milhar. Dá prego, mas não sabe. Olha aqui também pra mim. Nossa, tem como uma. Foi foda. Ué, cabeça baixa. Ele ainda. Não, ele joga ainda contra o Vulcano. Ele joga contra o Vulcano ainda. O I9 é o segundo jogo dele. Aí quem ganhar do jogo deles ganha. Passou, velho. Aí quem ganhar do jogo dos dois que tá dentro, ganhando hoje. Guardzinho, eu. Vai saindo marcando. Vai, Baiano. Tá na frente, mano. Vai, seu Baiano. Não, vem, Baiano, vai. Não, não. Não.
Primeiro gol do
campeonato. Jogar na frente, ninguém joga na frente. Três chances, gente. Boa bola, boa bola. Não tem medo de jogar não, é tromba nos caras. Incomoda. Do lado ali agora. Eu tô. Pode adiantar. Ele forçou. Adiantar que eu tô aqui. Pegar o negão, vai não. R$5,99. Ó. Ó. Pode ir, pode ir. Fica lá, cara! Não, não, não. Vai rifar. Agora, vai vir. É isso aí, ó. Vai cair no gol. Ô, rapaziada, eu tô vindo com a bola, eu tô vindo com a bola. Tira a bola, recebeu. Só o vídeo aí, ó. Aí, Tchen. Dá a bola. Dá a bola, Tchen. Ei, Vi, dá a bola assim pra trás, Vi. Dá a bola aqui, dá a bola é seu, Gui. O outro deixa. Manda pra mim. Vem, vem. Pega a tapinha. Tá com dor. Fala, viu? Tem medo. Tamo errado, tá apanhando. É nossa. É nossa. Tu já foi, não foi, né? Valeu, seu Baiano! Boa! Não pode? Você que tava mais perto, não. Foi mal. Valeu. Vai, vem, Sai, Bate no gol! Valeu! Isso aí, ó! Primeiro aqui,
Léo, levantar. Vamos, Universidade. De vez em quando eu derrubo um, mas é sem querer. Decide a classificação contra o time de Monte na última rodada. Que é os dois que vai decidir. Gui, tá longe, Gui. Joga aí perto do gol mesmo. Vai na bola lá. Mas acho que ia estar calor, pra ele jogar. Ah, professor! Aí tá mal você, professor! Você tá lá, cara! Ele já tá tendo espaço pra ficar. Jogo daí, jogo. Primeiro jogo. Não, isso tá bom. Aí, você viu? Abre aqui, ó. Vai lá. Acompanha. Qual que é a tua bolsa?
Lá na ponta, lá na bolsa. Vermelho? Ô, oh, que? A preta. No boné em cima aí, ó. Garoto, é? Aqui? Garoto? 23 jogados, parado, cara. Pô, um pouquinho de água aí, seu Bento. Ô, Rafa. Congelou? Ô, Rafa. Ô, Baiano, tá deixando ele girar. Ah, esse com o braço. É, tirou com a mão, falei pro Luiz, ele tirou com a mão. Não, o hábito acompanhar a jogada dele para marcar, porque ele tira você com a mão. Ele tira você com a mão. Agora. O jogo tá bom, o jogo é outro. Boa! Não, vamos, levanta, vamos! Hoje dá pro time jogar. Não tem aquela pegação de bola segurando. Não, o negócio é segura. Falei pô, que o time ia jogar melhor, não? Sim. Não, toda vez que ele ia turnando, ele joga melhor. Toda vez. Olha lá, ó. Ó. Ô, legal, segura. Isso, moleque, vai pra frente, bora. Boa, boa, levanta, força. Vem cá, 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 cá. Vem cá. Você não vai dar. Vem cá. Vai jogar. Valeu, Mário. Vamos, briga, Palmeiras! Boa, Bruno! Pode vir, pega! Boa, Cássio! Pega a bola, Cássio! Não dá bola! Mas joga melhor! Vamos, né, cara? Vamos! Boa, Mário! O salto, né? O menino! Marinho, vai subindo, Marinho! Vai subindo! Chega! Aí, ó, dois! Sem comoda! Vai me ajudar ou não? Ah, tô vendo. Toda hora o negão vai desse jeito, né? Mano, filma aí, velho. Ninguém vai falar que dentro tá tudo morto. Começando muito, Niquito. Começa a reclamar. Ah, mas reclama, apavora o cara, moço. Ele fica reclamando, fica apavorando. Mas a Alan reclama mais ele pegando no gol do que ele de fora. Mudar o posicionamento, o jeito de falar não muda. Corre, Paulinho, corre! Ô, Mário, no meio, Mário. Mário! Hã? No meio aqui, ó. Vem aqui no meio, ó. Quer água? Não, aí, é lá aí, mesmo. Aí, Marinho, pode ficar lá mesmo pra bater. Pode ficar lá mesmo, o Rodrigo tá aí. Pode ir lá pro bate. Mário, quando for voltar, volta pelo meio. Vou dar boa.
Escola com a mão. Rodrigão joga, Rodrigão joga. Não, mete o pé. Mete o pé. Mete o pé na bola, moço. Olha aí! Mano, cu! Ô, Gui, mete o pé na bola.